Apavorando, moleque, o quê, ô? Você acha que eu ganhei um mundial? Você acha que os caras passavam a mão na minha cabeça, o Beto China? O bagulho é louco, tá errando, FNX. Você é burro, FNX. Porra, toma. Aí é pescotapa. Isso, você é louco, tio. Cheguei já no Vai, mundial, vai. nem tremia, papai. Vai, vai. Vai. Aqui é escola de homem. Aqui é escola de homem. O Feirão é a maior comunidade do mundo de comércio livre de skins de CSGO. Lá você consegue comercializar suas skins pelo melhor preço diretamente com outras pessoas. Participe já, é totalmente gratuito.